seconds. Time's up. Move, move. Bomb planted. Precision airstrike ready. We defuse the bomb. That's the way. On to the next round. That's the way. I like you. Search and destroy. Protect the objectives. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV begins firing. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Phoenix 3, good copy. Strike inbound. Enemy bomb at Bravo. Get over here. Attack on target. Buscar a mujer no consigo, hombre. Switching sides. Search and destroy. Secure the bomb. Destroy the targets. Bomb secure. Destroy their weapons. Já estão na nossa base, meu. Como é que eles vêm para a nossa base, meu? Estão na nossa base, cuidado, meu. Aí, mataram-me na nossa base. Aí de cima. Não sei, mas tem um gajo aí do teu lado esquerdo. Agora não sei se voltou para trás ou não. Está nos carris, agora tem um nos carris. Voltou para trás, acho eu. Não, tá na outra base. Tá na bomba A. Espera um bocadinho. O gajo vai buscar a bomba. 30 seconds. Time's up. Move, move. We have the bomb. They're planting the bomb. Tu ainda não estás muito bem, Daniel, mas deixa de estar aí. Bomb planted. Set security.
Já cara tá vendo. Ainda achar não vai ter tempo. That's the way, on to the next round. Onde é que estava o gajo que te matou? Cima dos... Search and destroy. Os carris? Ah, matei uma claymore aí para os gajos virem por trás, mas não consigo contigo. Less than a minute. Os gajos estão aí perto do ar. Ele também estava aí. Não foi nada, não foi uma claymore. Eu acho que foi uma claymore. Ah não. Search and destroy. Secure the bomb. Targets. We have the bomb. Ah, matou, meu. Como é que o gajo sabia que eu estava aqui, meu? Ah, já não estava a ver o cabrão. Shake it off. Focus up for next round. Viu-te a sair, mas ele voltou para trás e viu-te. Ele não sabe, olha. Ah. Entrou aqui. Eu pensei que era o gajo que tinha ido para trás, mas afinal não foi. Switching sides. Olha, não acho que foi esta merda, está bom. Search and destroy. Protect the objectives. Tá aqui dentro, tá aqui dentro. They're hurting. Let's send them home. Tá, me devia ter lançado por toda coisa.
Search and destroy. Asset locations confirmed. Defending them is critical. Get to Alpha. Enemy bomb planted. Finish the job. Shake it off. Focus up for next round. Search and destroy. Protect the objectives. Friendly counter UAV active. Enemy cluster strike incoming. Get cover. Tá um aí, Daniel. Aí, tu deu uma snipada. Aí o quê, meu? Tá no meio do mapa, Daniel. No meio do mapa mesmo. No meio. Olha, aí ele tá aí. E cuidado com a tua mão do meio. Aí, à tua esquerda, do meio. Não, não é aí no meio, aí. À frente, isso ali, ó. Não tá o vagão. Esse pequenininho ali à frente, mas é à tua esquerda. 30 seconds. Olha lá fundo. Mas, filha da puta. Também a mim me matou assim, filha da puta.